Que saudade, garota. Dudinha, que surpresa foi essa que a gente armou para você? Gostou dessa surpresa? Gostou? Ai, meu Deus, não desgrudo mais de você. Posso agarrar para sempre? Posso? Ó, o que que você vai dar pra mamãe? Adivinha o que que... Que isso, meu amor? Hã? Comida? Minha comida? Bolo de cacau. Quem fez? Fala quem fez. Sério? E tá gostoso? Tá. Um bolo de chocolate, ó! Que delícia! Não, seu dedinho tá sujo. Você botou o dedinho no chão. Não, é da mamãe. Qual?